Pessoal, hoje na nossa live a gente tem uma convidada especial. A gente vai falar bastante aí sobre um assunto que interessa, na verdade, não só para nós, fisioterapeutas, né, mas na verdade para todos os profissionais de saúde aí também, né? Acho que é importante a gente, nesse momento aí de incerteza, conhecer um pouco mais sobre uma área que a gente às vezes acha que sabe, mas não sabe. Então, nada melhor que uma profissional da área para nos ensinar, para nos mostrar o que de fato é essa questão da ansiedade e tudo mais, né? Então, vamos lá. Pessoal, convidem seus amigos aí também para a nossa live, tá? A gente está começando. Então, em primeiro lugar, boa noite a todos. Obrigado pela presença aí de todo mundo, virtualmente, né? Principalmente nessa fase agora que está todo mundo 100% aí no virtual, né? Então, boa noite a todos. Obrigado por vocês estarem aqui, né? Presente junto conosco. Hoje a nossa live, né? As nossas lives normalmente acontecem às quintas, às vezes de 15 em 15 dias, às vezes semanalmente, né? E nessa live de hoje eu tenho uma convidada especial, e realmente é especial porque a Amanda Ludovic é psicóloga e minha sócia e minha irmã, né? Nós trabalhamos juntos. E a Amanda, ela é psicóloga especialista em terapia cognitivo-comportamental, que a gente vai falar. Na verdade, ela vai falar para vocês já já. Especialista pelo Instituto Marilda Lipe, Amanda. Isso. Isso, Instituto do Controle do Estresse da Marilda Lipe. Marilda Lipe. Então, a Amanda, ela vai falar para vocês o que ela faz, mas a Amanda, principalmente, ela atua em pacientes com transtorno de ansiedade. A especialidade dela são os transtornos de ansiedade, que tem muito a ver com o tema hoje, né, dessa fase, nesses tempos aí que nós estamos vivendo aí, de incertezas em casa com o coronavírus. Então é isso, Amanda, boa noite, obrigado por você ter aceitado aí o convite, né? Nós também estamos nos vendo, não estamos trabalhando em consultório, estamos nos vendo só virtualmente também, né? E a palavra é sua, Amanda. Boa noite, pessoal. Boa noite a todos. Obrigado por estarem aqui com a gente, né? Assim como o Samuel disse, eu sou psicóloga, especialista em terapia cognitivo-comportamental. Atendo muitos pacientes com queixa de ansiedade na clínica e espero poder contribuir um pouco aí com vocês, né? No entendimento da ansiedade. Tá ótimo. Bom, pessoal, então lembrando que a nossa live aqui no Instagram, ela sempre tem no máximo 1 hora, né? Então a gente tem algumas perguntas aí para fazer para Amanda, e se alguém ficar com dúvida, a gente não vai conseguir às vezes responder por aqui, porque a gente tem bastante assunto para tratar com ela. A Amanda, já de antemão, ela se dispôs a quem tiver com dúvida aqui, que ficar dúvida, a Amanda se dispôs para. A sua dúvida você manda direto para ela, vai lá no perfil dela, é psicóloga Amanda Vich, né, Amanda? Psicóloga Amanda Amanda Vich, Lodovic. Amanda Não, Amanda. Ludovico. É só procurar o perfil dela, pode mandar para ela por direct que ela vai responder todas as dúvidas, tá? Então, fiquem tranquilos que ela fala, olha, pode mandar tudo para mim por direct, que aí ela responde tudo, tá bom? E a gente tem um tempo curto e a gente tem bastante coisa para falar, tá? Então vamos lá, pessoal. Amanda, a gente, dentro da fisioterapia, a gente obviamente lida com pacientes com dor, né? No meu caso, eu lido muito com pacientes com dor cervical, dor no pescoço e dor de cabeça, né? E assim como outros fisioterapeutas que estão lidando aí, que lidam, né? Que trabalham com pacientes com dor no joelho, com dor lombar, com dor no quadril, né? A gente sabe que a dor, ela pode gerar estresse, ela pode gerar ansiedade e tudo mais, né? E uma das linhas da psicologia que a gente lida, né, bem, assim, que a gente tem muita evidência aí na ciência, na literatura, para manejo dessa questão da dor, né, do paciente saber lidar com a dor, é a linha da terapia cognitivo-comportamental, que é uma linha de trabalho da psicologia, né? Então, o que a gente tem de evidência hoje, que ajuda bastante os pacientes, né, que estão na fisioterapia,
né, seja com dor de cabeça, ou seja com dor do pescoço, enfim, é a linha da terapia cognitivo-comportamental. Então, eu queria que você passasse para as pessoas o que é, então, a TCC, o que é a terapia cognitivo-comportamental que tantos fisioterapeutas falam, que estão começando a querer estudar, a entender sobre isso, né? Então, já de antemão, para quem nunca ouviu falar, é uma das linhas da psicologia que mais trabalha bem com a questão da dor, tá? Do manejo da dor por parte da psicologia. Amanda, o que é a TCC, resumidamente? Qual que é a diferença dela para outras linhas, assim? Tá. Então, a TCC, né, que a gente chama de TCC, na verdade, é a terapia cognitivo-comportamental. Ela foi criada em meados de 1950 pelo Aaron Beck. Ela é um sistema de psicoterapia baseado no modelo cognitivo, né? Acreditamos que as interpretações que as pessoas fazem, né, das situações, da vida dela, é o que vai determinar a reação emocional que ela vai ter, né, diante de tal situação. Então, ela pode ter interpretações errôneas, distorcidas, né, pensamentos, nós acreditamos, né, nos pensamentos distorcidos, negativos, que geram sentimentos ruins, umas emoções ruins e, consequentemente, comportamentos inadequados. Então, o foco da TCC é o pensamento, sempre o pensamento. Nós vamos sempre trabalhar diretamente nos pensamentos do paciente, tentando corrigir essas interpretações errôneas, essas distorções cognitivas, né, esses pensamentos automáticos negativos, para, consequentemente, fazer com que o paciente se sinta melhor, né, e tenha comportamentos mais adequados, né? Então, a gente tenta, corrigindo o pensamento, aliviar o sofrimento do paciente. Ela é uma abordagem mais diretiva, né, mais breve, né? Nós sabemos que toda terapia é a longo prazo, mas a terapia cognitivo-comportamental costuma ser mais breve, porque ela é focada no momento presente que o paciente está vivendo, né? Então, se ele está com uma dor, nós vamos trabalhar a dor, né? Ansiedade, nós vamos trabalhar a ansiedade. Então, a gente foca no aqui e agora. No momento presente, não fica muito no passado, não. Então, ela costuma ser mais prática, né? Ela possui tarefas de casa, a gente ensina o paciente a lidar com as situações do dia a dia, né? Com resolução de problemas, com técnicas de relaxamento, inclusive para ansiedade, técnicas de respiração, que vão ajudar muito aí no manejo da ansiedade. Entendi. Então, Amanda, só para as pessoas que estão assistindo a gente, e eu também, né, para aprender. Então, uma questão diferente, assim, principalmente dela para as outras, é que ela é mais focada no aqui e agora. Ela é mais direta, né? Ela não fica puxando muita coisa. Seria mais ou menos isso, né, Amanda? Eu estou com dor nesse momento, então eu vou entender a dor, eu vou entender a ansiedade daquele momento. Eu não fico puxando muito outras coisas como outras linhas. Mais ou menos isso? Isso. A gente sempre diz isso para o paciente, né? O passado do paciente é importante, sim. A história de vida é sempre importante para o psicólogo. Mas eu não vou ficar lá atrás, no passado, trabalhando esse passado, né? A gente vai resolver o problema dele hoje, né? Aqui e agora, no momento presente, né? E como você disse, né? Ela é muito indicada, com pacientes com dor, né? E ela tem eficácia comprovada. Nos transtornos, inclusive no transtorno de ansiedade, né? Então, ela é muito indicada, né, para pacientes que sofrem de dores crônicas, né? Então, ajuda muito também. E tem algumas tarefas, Amanda? Parece que é isso, né? A TCC parece que ela é focada no aqui e agora e tem alguma tarefinha, né? Que é diferente também das outras, né? Seria isso ou não? Eu estou falando bobagem. Essas tarefas de casa, né, que a gente chama tarefas de casa, são algumas atividades que o psicólogo passa, né, o terapeuta passa pro paciente levar para casa, né? Às vezes é um Certo. papel, né, para ele descrever os pensamentos distorcidos, para ele descrever a semana dele, algumas emoções que ele teve, e até no tratamento da dor a gente tem essa tarefa
que a gente pede para o paciente é colocar os pensamentos relacionados, quando ele teve dor, o nível de dor que ele teve naquele momento, né? Então, são algumas tarefas que ajudam a gente a entender a dor dele. E a gente diz que, às vezes, são algumas também, algumas atividades que a gente pede para o paciente fazer, algo que não é escrito, mas que ele precisa fazer, né? Porque a gente diz que ajuda, contribui muito, né? É uma tarefa, é extraconsultório. Então, ajuda Legal. muito no tratamento dele ali, né? Que é semanal, uma vez por semana, mas ele também está se esforçando fora do consultório para ter mais resultados, né? Então, a tarefa de Perfeito. casa é super importante. Ótimo, legal. Entendi. Eu lido com pacientes com dor, obviamente, como acho que a maioria dos, né, todos os fisioterapeutas estão aqui. Cada um, às vezes, lida com a sua especialidade. Mas isso fica aí também, para você que não conhece essa linha, é a linha que eu indico. Se eu for indicar terapia, eu vou indicar terapia cognitivo-comportamental, porque é o que a gente tem de evidência na ciência, né? Para tratamento desses pacientes. Seja o paciente que não consegue lidar, manejar muito bem com a sua dor de cabeça, com a sua dor lombar, enfim. Tá? Então. Amanda, acho que deu para entender muito bem assim qual que é a definição da Só TCC. uma coisa importante, né, que você disse agora, que eu me esqueci de falar, mas é isso, é a terapia que possui evidência científica, né? Isso é Então, tudo que a importante. gente trabalha é comprovado cientificamente, né? Então, por isso eu Isso. gosto muito, eu identifico muito com ela, porque a gente está trabalhando com evidências científicas, né? Exato, Então, sempre os trabalhando com resultados evidência, né? também são evidentes. Sim. E sempre trabalhar com evidência, é isso aí. Amanda, o fisioterapeuta, ele confunde um pouco as terminologias, os termos, assim, né? Então, a gente pôs até no tema da nossa live aí, né? Em tempos de ansiedade, né? A gente fala, a gente está mais em casa, agora a gente não sabe se pode sair, se não pode sair, a gente fica ansioso, nós mesmos, né? Mas nossos pacientes também. Só que a gente, como fisioterapeuta, a gente está começando a entender agora, né, esses termos, mas ainda não é, né? Nós não somos psicólogos, e embora nós ajudemos esses pacientes no manejo, no gerenciamento do seu problema, da sua dor, mas nós não somos psicólogos e nós. Não conseguimos falar, esse paciente tem ansiedade, ou esse paciente não tem. Vamos entender um pouquinho melhor, ajuda a gente a entender o que é ansiedade mesmo, né? Esses pacientes que nós estamos atendendo e a gente percebe que eles estão mais ansiosos, que eles ligam para a gente, eles querem atendimento, mas a gente não pode, e a gente fica preocupado eles ficarem ansiosos, mas o que é ansiedade de fato? E a diferença dela para outras coisas, como, por exemplo, preocupação. Qual que é a diferença de preocupação para ansiedade, medo? Se você puder fazer um resumo de cada coisinha para o pessoal que está assistindo aí. Então, vamos começar pela preocupação, né? A preocupação, como o próprio nome diz, né, é uma preocupação com algo que pode vir a acontecer, né? Então, uma coisa é você estar preocupado com seu filho doente, outra coisa é você estar preocupado, né, imaginar uma situação que pode vir a acontecer, uma situação terrível, né, que pode vir a acontecer sem que nada aponte para que aquilo vá acontecer mesmo, né? Então, muitas vezes, né, a chamada catastrofização, que não sei se vocês conhecem, né, esse termo muito usado na terapia cognitiva. O paciente, ele imagina, às vezes, uma situação de perigo, ou existe essa situação de perigo, né? Por exemplo, nós estamos vivendo neste momento, né, uma situação de perigo real, né? Então, existe uma situação para nos preocuparmos, por isso, neste momento, a preocupação é natural, né? Nesse momento, é normal nos preocuparmos, porque nos preocup... se a gente se preocupa, a gente está se protegendo, né? Mas eu não posso catastrofizar a situação, apesar de ser uma situação ruim que estamos vivendo, né? Eu não posso viver catastrofizando, né? E me sentindo mal o tempo todo com essa situação.
Então, quando começa a ultrapassar esse limite, né, de preocupação, a preocupação começa a ficar excessiva, né, com o futuro. É uma preocupação excessiva, constante, desproporcional. Então, ela se torna uma ansiedade, né? A gente já chama de ansiedade, porque ansiedade é isso, são pensamentos excessivos, né, quanto ao futuro e muitas vezes com reações fisiológicas, né, no nosso corpo. Então, eu começo a ter sudorese, formigamento, dor no peito, né? Muitas pessoas relatam dores de cabeça, o taquicardia, né, a falta, aquela coisa do coração acelerado. Então, isso, são reações fisiológicas que a ansiedade, né, que acontecem no nosso corpo no momento da ansiedade. Então, quando o paciente começa a ter todos esses pensamentos e essas reações fisiológicas, é o momento que ele pode já procurar ajuda, né, para aliviar esses sintomas aí que ele está tendo da ansiedade. E a ansiedade, os quadros, existem vários quadros de ansiedade, né, vários transtornos. Então, uma ansiedade, né, pode começar leve e, se não tratada, pode se tornar algo muito maior, né? Então, ela pode se tornar alguns transtornos aí. Temos o transtorno de ansiedade generalizada, o transtorno do pânico, que hoje é muito comum, né? Pessoas que sofrem de TOC, né, que é um transtorno de ansiedade, podem ficar, os sintomas podem ficar mais intensos agora neste momento, né? Então, nós precisamos ficar atentos, né? O pânico, por exemplo, que é muito comum, no momento desse, né? Porque a pessoa fica ansiosa e ela pode desenvolver quadros de pânico. Então, o transtorno do pânico, ele se dá por sensações, além dos pensamentos exagerados, ele começa a ter as reações no corpo, né? De todas aquelas que nós falamos, mas além delas, muitos pacientes começam a ter medo, né, de ter a crise, né? Porque a crise de ansiedade para o paciente é terrível, né? Ele acha que ele vai morrer. Então, ele começa a ter medo de sentir aquilo novamente. E aí é onde ele acaba realmente sentindo. Então, ele começa a ter medo de morrer, medo de desmaiar, medo de passar mal, né? Então, além disso, também tem a chamada despersonalização, que a gente vê muito no pânico. É uma sensação, a pessoa está no ambiente, ela está no lugar, mas ela tem a sensação de não estar ali. Sensação muito comum nas crises de pânico. E nesse momento é o momento de procurar ajuda, né? Procurar ajuda de um psicólogo para aliviar esses sintomas aí, tá? Amanda, muito legal. Essa sensação de que você disse aí, né, da despersonalização, é comum mais na ansiedade, é comum mais no pânico, Amanda? Ou é nos dois? Olha, pode acontecer numa crise de ansiedade, né? Mas ela é bem mais comum no transtorno do pânico, onde a pessoa começa a ter várias crises de ansiedade, né? O pânico é isso, são várias crises de ansiedade que Ah, mas certo. com medo de morrer, né? Ela tem um medo iminente de que algo ruim vai acontecer, ou ela vai desmaiar, ou ela vai cair no meio da rua, ou ela vai ter um ataque do coração, né? Geralmente esse é o medo maior. Então, geralmente a despersonalização vem mais no transtorno do pânico mesmo. Perfeito. A Larissa aqui, ela falou que ela já teve uma crise de ansiedade e as mãos tremiam. É comum também, né, Amanda? Comum, tremedeira, né? Não só as mãos. Tem pacientes que relatam a boca, né? O formigamento na boca, nos braços e o tremor no corpo todo. Né? Eu já tive pacientes que eu atendia e o tremor dele estava no corpo todo. Mantinha, né? Amanda, a gente chama de transtorno de ansiedade, né? Hoje é chamado de transtorno, né? Antes era síndrome do pânico. Hoje se Ah, chama tá. isso. Tá. Não é distúrbio, né? É transtorno. Transtorno Não. tá. Distúrbio Isso seria depende. outras condições. Isso. Outras O condições. DSM hoje classifica como transtorno, transtorno do pânico, transtorno de ansiedade generalizada, né? Aí Certo. seria isso. Perfeito. A Giovana Guidetti, ela perguntou. Então, é transtorno. O Cadu, Físio Aguiar, grande Cadu,
falou que ano passado ele teve uma crise assim de ansiedade, ele teve dor no peito, falta de ar, taquicardia. Exatamente, né, Amanda, que você falou. Então, isso era uma crise de ansiedade, é isso, né? Isso. É, podem acontecer com qualquer pessoa, né? Eu posso ter, você, qualquer pessoa pode ter uma crise de ansiedade na vida, né? O que vai diferenciar do pânico é a quantidade, né, de crises que a pessoa tem e o medo, né? Esse medo que é, a partir de três, quatro crises de ansiedade, né, pode ser caracterizado como transtorno do pânico, mas o pânico tem que ter esse medo, né, no momento da crise, um medo de morrer, um medo de que algo pior possa acontecer, né? Então, geralmente, aí as crises se repetem porque vira um ciclo, né? Então, se eu tenho medo, o meu medo faz com que eu fique mais ansiosa e tenha outra crise, e desenvolva outra crise. Então, vira um ciclo que a gente precisa cortar, né? Então, você desenvolve medo e medo e esse ciclo não para, né? Com a Perfeito. terapia, a gente consegue lidar com isso. A Priscila Paula falou, né, Amanda? Você tá vendo aí? Eu sinto náusea e taquicardia. Náusea também, né? É uma condição, Também, né? é muito comum isso. Tem pessoas que chegam, né, a vomitar mesmo e se sentem muito mal, né? Cai a pressão, né? Então depende muito de pessoa para pessoa, os sintomas podem mudar, mas a náusea também é bem comum. Amanda, então, assim, para eu poder entender, que eu também sou leigo nessa área, embora a gente lide com pacientes com dor, mas existe uma diferença, né, na terminologia que o fisioterapeuta ele precisa aprender. Então, existe a preocupação é normal, correto? A Isso. ansiedade já é uma Nesse momento é preocupação normal. excessiva. É, nesse momento é normal. A ansiedade seria essa preocupação excessiva, é isso? Isso, excessiva com o futuro, né? Pensamentos constantes, né? E aí também podem ter reações fisiológicas no corpo, né? Ansiedade. Essa ponte da ansiedade para o pânico é mais ou menos o que você falou. Então, você tem crises de ansiedade e que desenvolvem o pânico. O pânico, ele necessariamente tem que ter aquela sensação de que eu vou desmaiar, eu vou morrer, alguma coisa assim, né? É mais ou menos isso que você É, falou, então. isso mesmo. Tá ótimo. E nesses tempos que a gente está vivendo, tá super, seria natural, entre aspas, né? As pessoas acabarem tendo mais isso, né? Então, eu posso dar um exemplo, acho que os fisioterapeutas estão passando isso, né? Foi liberado para a gente agora a questão da telerreabilitação, né? O tratamento online, né? Só que para fisioterapia não é, na minha humilde opinião, tá, pessoal, quem está assistindo, a gente consegue ajudar, mas nem tanto. Para psiquiatria, para psicologia é melhor, mas para a gente é mais difícil, né? Então, esses pacientes podem, às vezes, relatar algumas coisas para a gente, que, nossa, eu queria tanto que você me atendesse, não sei o quê, né? E a gente começa a notar essa preocupação, por isso que é importante a gente entender a definição desses termos, né? O que é preocupação, o que é ansiedade, o que é pânico, né? Acho que isso é importante, aproveitando essa onda que está acontecendo, né? Eu não sou tão assim. Vamos dizer assim, a favor, não é a favor, né? Mas a gente consegue ajudar os pacientes, mas tem muitos pacientes que realmente precisam da nossa presença ali, principalmente na fisioterapia, mas é uma forma de você amparar o paciente nesse momento, né? Hoje, Amanda, eu acabei de ver um estudo que mostrou que já tem estudos relacionados ao Covid-19, ao coronavírus, de pacientes que já desenvolveram transtornos mentais por causa do medo de pegar o coronavírus, né? A Priscila Paula falou telesaúde. Obrigado, Priscila. Então já tem estudos mostrando que pacientes por medo de pegar o coronavírus já estão desenvolvendo transtornos, né? Então a gente vê aí que existe um medo real, uma preocupação real, né, Amanda? Mas para virar uma ansiedade, 2 minutos. Né? Isso. Eu costumo dizer que o medo é primo irmão da ansiedade. Né? Então, nós herdamos o medo dos nossos ancestrais, né, que tinham que lutar, caçar para comer. Então, o medo é uma reação natural, fisiológica do nosso corpo,
né, a uma situação de perigo, né? E nesse momento, o medo, né, é normal a gente sentir um pouco de medo, né? Ele é até bom, porque o medo nos protege nesse momento. Se nós não tivéssemos nem um pouquinho de medo, nós estaríamos aí na rua, né, sem nenhuma preocupação, sem nenhum medo, né, e sem seguir as orientações recomendadas. Então, estaríamos mais propensos a pegar o coronavírus, né, e ficar doentes. Então, o medo também tem um lado bom, né, de proteção. Nesse momento, ele nos protege. O problema é quando ele ultrapassa, né, ele começa a ultrapassar o limite aí, né, do normal, né. Então, eu começo a ter tanto medo, né, eu sinto esse medo constante, que é uma tensão constante. E começo a viver sentindo medo, e ele começa a me causar um sofrimento, né? Então, a partir desse momento, eu posso começar a sentir muitas outras coisas, né? O medo gera angústia, né? Uma angústia que muitas vezes algumas pessoas podem sentir, que elas relatam uma dor no peito, um vazio, né? A gente costuma dizer para os pacientes que é como se fosse uma pata de elefante, né, pisando no seu peito, é uma dor no peito, né? Então é algo que incomoda, que perturba. E essa angústia constante também pode levar a outros quadros, né? Quadro depressivo, né? A pessoa pode ter uma ansiedade mais grave, né? Então ela começa a ter aí alguns quadros de transtornos mentais, né? Ela pode vir a desenvolver quadros mentais nessa época, né? Porque o medo gera tudo isso, né? Então a pessoa Exatamente. precisa lidar com tudo isso, né? Eu sei que é muito difícil, mas saber, pelo menos assim, o que eu estou sentindo está dentro do normal, né? É natural sentir medo, ansiedade, preocupação nesse momento. Mas será que eu não estou? Será que esse medo não está ultrapassando os limites? Será que eu não estou sentindo-me muito angustiada o tempo todo, o dia inteiro? Então, se eu começo a ter muitos sintomas, né, eu começo a entrar aí, podendo desenvolver quadros depressivos e outros quadros também, né, de fobia, TOC, transtorno de ansiedade. Então, é o momento de começar a se preocupar mesmo com isso e de procurar uma ajuda profissional, né, de um psicólogo, de um psiquiatra. Ô Amanda, Tá? só para antes de eu te perguntar sobre, né, o que talvez muitos aí estão querendo ouvir também sobre as estratégias, né, para a gente falar sobre isso. Ó, a Larissa falou, eu já fui para emergência achando que era infarto devido ao aperto no peito. Pode acontecer, né, Amanda? Muito comum, é muito comum, né? O paciente que começa a ter o transtorno do pânico muitas vezes não sabe que aquilo é pânico e ele sente a dor no peito e sente falta de ar. Então ele logo pensa, é um ataque no coração, né? Eu preciso ir para o hospital. E ele corre no hospital, né? E aí não é nada, o médico dá às vezes um relaxante, alguma coisa que vai diminuir essa ansiedade, ele volta para casa e fica bem, mas pode acontecer novamente. Então, ele precisa entender que aquilo é o pânico, né? Mas aí ele vai ter que entrar na terapia para poder entender e se informar melhor sobre isso, né? Mas é muito comum. Perfeito. O Amanda, então, assim, na verdade, os pacientes nossos acabam sofrendo um pouco mais porque a gente acaba não tendo esse contato mais próximo, né? Uns entendem, outros não entendem tão bem, né? Mas então acaba ficando talvez aí um pouquinho mais frio essa relação, né? Eu digo por parte da fisioterapia, né? Então a gente teria que nós estamos aí no meio do negócio aprendendo como lidar com a reabilitação online, né? Então, a gente tenta de todas as maneiras nos cercarmos de possibilidades para poder ajudar esse paciente, né? E o que eu acho que algumas coisas que as pessoas aí também estão esperando ouvir, né? Seriam quais estratégias, Amanda, assim, que você poderia dizer para a gente? Que nós, como fisioterapeutas, poderíamos, de uma certa forma, ajudar esses pacientes, inserir essas informações na hora que nós estivéssemos conversando com eles e que a gente começasse a sentir, a notar alguns, vamos dizer assim, alguns sinais de que ele está com preocupação excessiva, algo do tipo, né? Ou que,
ou pela própria questão de ficar em casa, né? Porque tem paciente que vai falar, ah, será que eu vou piorar ficando em casa? Não necessariamente, né? Pode ser que até melhore, né? Ou tem pacientes que estão tratando com você, mas a maior preocupação dele ou é pegar o coronavírus, ou aquele negócio do confinamento já está cansando, né? Big Brother está ali, né? Parado. E isso vai deixando mais ansioso, e isso pode gerar mais dor e vira um ciclo, né, Amanda? Então, esses pacientes acabam querendo, acabam desenvolvendo essa preocupação excessiva, esse medo excessivo, essa ansiedade excessiva por diversos fatores. Pode ser pelo corona, pode ser pelo isolamento, pode ser pelas duas coisas, né? Quais estratégias que você, estratégias simples que você poderia falar para a gente aí, que poderiam beneficiar esses pacientes e até, de certa forma, nos beneficiar, né? Resumidamente, o que você poderia nos passar em relação a isso? Tá. Então, Samuel, eu vejo a preocupação, né? Trabalho com você, fisioterapeuta na clínica, vejo o trabalho de outros fisioterapeutas também, e vejo uma preocupação com o estado emocional do paciente de vocês, né? O fisioterapeuta tem se preocupado cada vez mais. Em educar o paciente sobre a dor, né? Em escutar mais o seu paciente, né? Eu vejo que isso tem mudado muito, né? Hoje vem mudando muito. A escuta é importante, né? Dar importância para aquele lado emocional, né? Para a parte emocional do seu paciente, né? Eu vejo que isso é muito importante. Vocês realmente precisam estar preocupados com isso, né? Porque isso vai fazer toda a diferença aí no tratamento de vocês, né? Com certeza. E realmente, nesse momento, nós estamos todos preocupados, né? Mas precisamos também de algumas coisas, né? De estratégias, né? Simples, né? Que eu vou passar agora para vocês, para podermos lidar com esse momento, né? De ansiedade que nós estamos passando e os nossos pacientes também. Né? Então, eu acho que nesse momento é importante nós sabermos que aquele paciente que, ou aquela pessoa que já passa com, já faz um acompanhamento com psicólogo, com psiquiatra, né? Neste momento é importante o fisioterapeuta falar para o seu paciente, né? Não parar nesse momento o tratamento. Porque é fundamental, né, que ele continue o tratamento dele. Porque se ele parar, ele vai ter grandes prejuízos nesse momento. Então, hoje a gente está vendo aí os psicólogos fazendo atendimento online, os psiquiatras também, né? Tá todo mundo muito à disposição de ajudar. Então, é importante falar com o seu psiquiatra, com o seu psicólogo e não parar o tratamento, né? Nesse momento vai ser fundamental, né? Uma outra coisa que eu acho muito importante é eu vejo as pessoas assim, o tempo todo falando em números de pessoas infectadas e querendo se atualizar o tempo todo, né? Essa preocupação excessiva, essa informação excessiva também é prejudicial. Então, eu tenho falado para as pessoas manterem a TV desligada, né? Não tem necessidade de você estar ouvindo o tempo todo aquilo, 24 né? horas, né? Os jornais estão repetindo as informações e não tem necessidade. Né? Então, ouça uma música, ligue o som, né? E escolha uma hora do dia para se atualizar, né? Sobre essas informações. Tá Então, ótimo. se atualize, mas não precisa ficar se atualizando 24 horas, né, Amanda? Que isso pode gerar mais Isso ansiedade. gera mais ansiedade, com certeza, porque eu fico escutando os números que estão crescendo, né? E aquilo me apavora, né? E aquilo vai me gerar mais ansiedade, com certeza. Tá? Outra estratégia importante eu acho, é manter uma rotina, né? As pessoas tinham uma rotina antes, né? Agora estão em casa, é outra rotina. Mas eu acho importante tentar manter a sua rotina dentro de casa próxima àquilo que aquela que você tinha, né? Então, se eu acordava às 5 da manhã, eu não preciso acordar esse horário, porque eu estou em casa, mas eu posso acordar 6, 7, até 8 horas da manhã, né? E se eu costumava sair para fazer atividade física nesse horário, então eu vou fazer minha atividade física dentro de casa, né? Neste horário. Manter horário de refeição parecido, manter horário de ir para cama, de acordar
tudo mais ou menos parecido, né? Outra coisa importante é você acordar naquele horário, mais ou menos parecido com o que você acordava, tomar um banho, né? Se higienizar e tirar o pijama, né? Não é porque eu estou em casa, né? Que eu estou, ninguém vai vir me visitar, eu não tenho com o que me preocupar, que eu vou ficar o dia inteiro no sofá de pijama, né? Isso é muito importante, porque você ficar o dia inteiro com pijama pode te gerar sentimentos ruins, né? Então também não vai ser legal, tá? Tirem o pijama. E eu acho importante também a gente se conectar com as pessoas queridas, né? Os familiares, fazer chamada de vídeo, né, com familiares e amigos, amigos nossos, né? Isso vai fazer muito bem pra gente, porque a gente vai estar conversando, dando risada, né? A gente vai estar perto, próximo, né? Virtualmente, e isso nos vai fazer muito bem também, tá? Mais uma coisa que eu acho super importante é fazer algo que lhe dê prazer, né? As pessoas precisam fazer alguma coisa, fazer aquilo que ela gosta, né? Mesmo dentro de casa, é possível fazer algo que lhe dê prazer. Pode ser ler um livro, pode ser assistir séries, né? Pode ser cuidar da horta, da planta, das plantas, mas é necessário você procurar algo que você gosta de fazer dentro da sua casa, né? Porque aí esse confinamento vai ser mais fácil, né? Vai se tornar mais fácil, mais prazeroso, né? E a gente precisa do prazer, né? Sentir prazer. Então, para não adoecer emocionalmente, né? Então, a gente precisa estar procurando algo que seja bom, que a gente goste de fazer. Outra coisa que eu tenho falado muito é que as pessoas agora, né? Eu tenho recebido mensagens e vejo, às vezes, nas redes sociais, as pessoas muito preocupadas em serem 100% produtivas nesse momento, né? Porque eu Ah, isso é estou em legal casa, falar. né? Então, assim, elas estão vendo da seguinte forma: eu estou em casa, eu tenho que aproveitar o tempo que eu não tinha antes para fazer tudo que eu não conseguia fazer, né? Então, eu vou ler todos os livros que eu queria, eu vou produzir isso muito conteúdo. Não dá, né? Quer Tem que fazer ter tudo, né, Amanda? calma, tudo que não fazia, né? De Então, não uma é vez, agora né? de uma vez. Então, eu acho que o importante agora é ter calma, né? Porque o momento agora é de sobrevivência, né? É de nos acolher, né? Da gente se cuidar, né? Lógico que eu posso ser produtivo, fazer algo que eu gosto e que vai me ajudar, né? Se eu tô com tempo livre, eu posso fazer algo. Não é que não é para fazer nada, né? Mas eu não preciso ficar muito preocupado com isso, né? E me cobrando o tempo todo, porque esse não é o momento, né? O momento é de sobrevivência e da gente se acolher mesmo, né? Eu acho que só assim a gente vai estar se cuidando, né? E cuidando para que a gente não desenvolva um transtorno e um quadro de ansiedade, né? Qualquer coisa desse tipo. Eu acho que Perfeito. são algumas estratégias aí que podem ajudar. Ótimo, ótimo. E essas estratégias, pessoal, servem para a gente, mas a gente pode, de certa forma, inserir, se necessário, inserir durante a sua conversa aí com o seu paciente nesse momento, né, aí de incertezas, de uma possível a preocupação excessiva aí com os nossos pacientes, né? No meu caso, o paciente pode ter mais crises de dor de cabeça. Quem me acompanha aí sabe que a gente, né, fala sobre dor de cabeça. Então, o paciente, ele pode ter mais crises de dor de cabeça, assim como o paciente pode ter mais crises de dor lombar, né? E às vezes com medida simples, né? Vendo como é importante a gente falar com o profissional, né, da área. Importante falar com o psicólogo. Com medida simples, com técnica simples, né? Com orientações simples, mas simples, porém muito importantes, né? Muito efetivas, vamos dizer assim. Podem nos ajudar, obviamente, para aprender a lidar nesse momento, mas também nós podemos utilizar essas técnicas para os nossos pacientes, né? Com Técnicas que o psicólogo orienta, né, dentro do seu consultório para transtornos de ansiedade e pânico e tudo mais, né? Então, acho que era isso que a gente precisava ouvir, e eu acredito que o pessoal aí que está atendendo o paciente, ou quem tá pensando aí, nossa, acho que Amanda me fez aí pensar melhor sobre isso, acho que eu vou usar isso
para mim também, né? Então é uma via aí que a gente consegue utilizar tanto para a gente quanto para os nossos pacientes, para os meus pacientes com dor de cabeça, para os pacientes aí dos colegas fisioterapeutas, quadril, joelho, ATM, o Rafael Tardan, grande Rafael Tardan, especialista em ATM, grande amigo meu estava aí, não sei se ele está. Pacientes com disfunções temporomandibulares também apresentam muita questão relacionada aí à catastrofização e tudo mais que a gente conversou e que a gente pode conversar numa próxima live, né? Mais especificamente sobre essas Perfeito. coisas, né, Amanda? Né? Isso. Eu acho que essa live foi para também dar um apanhado geral aí para os fisioterapeutas, né? A ideia era entendermos estes termos, né? Para não ficar uma coisa muito generalizada, né? Ah, o que que é ansiedade? Ele está ansioso, não está? Então a Amanda explicou uma forma aí muito simples, muito brilhante, né? Clara, né? Para a gente entender. E ela deu estratégias aí também importantes para a gente utilizar conosco, né? Com nós mesmos e para os nossos pacientes, né? Amanda, tinha uma pergunta aqui. Você acha que pacientes que choram com frequência deve procurar um auxílio psicológico? Vai depender do paciente, né, Amanda? Quiser responder rapidinho. Vai depender muito do paciente, né? O choro frequente, a gente precisa ficar atento, mas é necessário buscar mais informações, né? Qual é a frequência? Todo dia, um dia sim, um dia não. Junto com o choro, tem outros sintomas, né? Falta de ânimo, de prazer, de energia, né? Então, tudo isso pode até se caracterizar uma depressão, mas tem que ter muita cautela, porque a gente precisa. Observar os outros sintomas e por quanto tempo esses sintomas estão aí, né? Esse choro começou agora, né? Ou já faz quanto tempo? Tem tudo isso. Então, dependendo da quantidade de tempo, vai se caracterizar uma depressão, um problema maior, ou não. Depende muito também do momento que a pessoa está vivendo, da situação que ela está vivendo naquele momento, também pode desencadear choro. Então, é importante saber mais, né? Questionar mais. Depende da avaliação, né, Amanda? Vai tudo depender Valeu. da avaliação, né? Isso. Bom, pessoal, dois recadinhos. Essa live vai ficar gravada, então quem quiser assistir, também avisar o colega para assistir, vai estar gravada lá nos meus stories. É só entrar lá no meu perfil, vai estar lá nos no meus stories a live gravada. Fica gravada por 24 horas, então vocês podem assistir por 24 horas, tá? Essa live vai ficar gravada 24 horas. Achei que tinha sumido meu sinal aqui. Eu convido também vocês a conhecerem o perfil da Amanda. Amanda, você pode repetir o seu perfil? É psicóloga Amanda Lodovic, tudo junto, né? Amanda Lodovic. Psicóloga Amanda Lodovic, CHI, tá? Amanda Sim. também posta conteúdo sobre ansiedade, sobre depressão. Ela está fazendo um trabalho bem bacana aí também sobre isso, né? É importante para nós, fisioterapeutas, estudantes de fisioterapia, cada vez mais a gente conhecer essa área, entender mais sobre esses processos que a gente lida com pacientes com dor, não é mesmo, gente? A gente lida com pacientes com dor e cada vez a gente conseguir saber mais, conhecer mais sobre esse tipo de coisa, não que a gente vá tratar uma ansiedade, que fique bem claro, isso é papel do psicólogo, do psiquiatra, mas para a gente começar a entender o que está acontecendo com aquele paciente, né? E saber o momento de encaminhar, né? Eu acho que é super importante aí. Então, eu queria te agradecer demais, né, pelas explicações. Foi muito, muito bom. Espero que vocês também tenham gostado, né? Espero que vocês tenham gostado. E a Amanda, ela se disponibilizou para qualquer dúvida que vocês tiverem. Entra lá no perfil dela, psicóloga Amanda Lodovic, manda um direct para ela que ela vai responder a sua dúvida, o seu questionamento. Tá bom? Amanda, eu queria te agradecer, então, se quiser falar suas palavras finais. Eu queria agradecer pelo convite, né? Agradecer a todos que ficaram aqui com a gente até agora. E fiquei muito feliz em participar, né, com todo mundo aí. E estou à disposição, né? Quem tiver dúvida, pode mandar suas dúvidas lá no meu perfil, por mensagem, né, direct, que eu vou responder a todos. Tá bom? Muito obrigada. Tá ótimo. Gente, obrigado pela participação de vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado, espero que essa live tenha contribuído aí para vocês, tá? Novamente, a Amanda está à disposição. Também, como eu sempre digo, eu estou à disposição também, não para a questão da ansiedade, tá? Que fique bem claro, mas
Também à disposição, quem segue meu perfil aí, a gente está sempre falando sobre dor de cabeça, meu perfil é sobre isso, né? O papel do fisioterapeuta na cefalésia. Então, tá com dúvida, manda mensagem para mim, tá? Me acompanha aqui no Instagram também. A gente está sempre fazendo lives sobre isso e chamando convidados, né? É importante a gente também chamar convidados, pessoas, outros profissionais da saúde para casar os conhecimentos, né? A Lucilene aí está agradecendo, Amanda, foi muito importante do que você falou, obrigada, de verdade, legal. Obrigado pelo seu comentário, viu, Lucilene? Obrigada. Então é isso, pessoal. Obrigado. Estamos aqui sempre à disposição. Quem não segue a Amanda, segue lá no perfil dela. Tá com dúvida, manda um direct para ela, tá bom? E essa live vai ficar gravada 24 horas, tá bom? Sempre que tiver uma live, a gente vai avisar por aqui, tá? Pelo perfil. E sempre também que tiver convidado, a gente vai avisar. Como eu sempre falo, o importante é levar conhecimento. A gente não pode guardar o conhecimento para a gente. Né? O conhecimento ele tem que ser compartilhado. Como eu... ser guardado com a gente. Quanto mais profissionais de saúde tiverem mais acesso a conhecimento, né, Amanda? Melhor para os nossos pacientes, não é mesmo? Com certeza, com certeza. É isso Então é aí. isso, gente. Obrigado, gente. Boa noite. E a gente se vê numa próxima live. Amanda, obrigado. Boa noite, viu? Obrigado, boa noite a todos. Tchau, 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 tchau. gente. Até mais.